Então, nós podemos gravar do que hoje, cara? Dá uma ideia. Pau no cu. Por que os outros chamam os outros de pau no cu? É, porque é uma gíria sua agora. Por que hoje nós somos os outros de pau no cu? Porque você gosta de tomar no cu? Quando alguém te chama de pau no cu, você é um fudido. Tá ligado? E esse é o embastardo de hoje. Hoje, esse é o embastardo de hoje. Pau no Por cu. Que te chamam de pau no cu? Edita aí. Esperando o JD vir pra casa. Olha que legal, nós estamos na casa dele sem ele aqui. Isso é legal. Isso é um sinal de invasão de privacidade. Assistindo na televisão dele. Usando a televisão dele e assistindo o Bob Velho Slayer. E tomando cerveja dele. Para de falar de cerveja. Cervejinha. Uma cervejinha. Deve ter cerveja lá, cara. Uma cervejinha agora é um saco de Doritos, era um bicho. Nossa. Sabe o que tem aí? Para, velho. Já estamos zoando a casa do cara, já vai invadir a geladeira, é foda. Tô zoando. Mas a ideia não é massa, meu. Tá gravando, cara. E aí, Jean, você deixa? Eu não tenho vergonha de câmera, não, mano. Não? Descarado. É, tô legal, tô não. Conexo, ah, é, pô. Aí, ó. Vai fuder. Não.